cidade abandonada, quanto mais se amava, mais temia. Havia uma moça encapuzada de que todos riam. O nome, a aparência, a fisionomia. A verdade é que ninguém sabia. Mas havia um cara um tanto quanto grosseiro que a chamava de Cintura Fina. Começou assim. Era na feira, na missa, no festival da cidade. Ninguém chegava perto daquela pobre guria. Ela se trancou em casa e ninguém mais a via. Passou fome, não tinha água, morria de sede. E enquanto isso, algumas pessoas em sua porta cantavam e curtiam. A música surgiu por uma brincadeira de mau gosto, mas eles não imaginavam o que aconteceria. Ei, tu não vai sair de casa, menina? Vamos cantar pra você, hein? Vem cá, cintura fina, vem cá, meu bem-querer. Vem cá, cintura fina, a filha da mesa tem que apodrecer. Um grito de raiva vinha daquela casa. A moça, de desgosto, morria. E com o ódio que carregava, uma maldição ela criaria. Ela invadia casas de família e esticava quem merecia. Quando a porta parecia arranhada, era um sinal, eu diria. O rádio ligava durante a noite e a música tocava. Um a um dos moradores foi deixando a cidade. E ela sozinha ficaria. Mas um dia, ao andar pela cidade vazia, Cintura Fina viu uma casa com luz. E ela com certeza entraria. Lá tinha uma moça com sua filha, sentadas ao jantar. Cintura Fina foi convidada a ficar. Sem entender nada, ficou. A moça pegou em suas mãos e disse: "Você é linda. Já se olhou?" Cintura Fina ficou diante a um espelho e viu uma linda mulher. A moça disse que a julgaram mal. Não se fala de uma pessoa assim. Isso é tão banal. E pela primeira vez, Cintura Fina riu. E com moça ficou até o fim dos seus dias. Não, não e não. Absolutamente não. Essa história está muito mal contada. Mas fiquem tranquilos. Dizem que ela melhora depois de umas destrovejadas. Numa cidade onde o sol queimava mais do que a própria culpa, cada dia parecia penitência, carregada por pés calejados. As sombras, raras e curtas, eram abrigo de segredos velhos e medos recém-nascidos. Diziam que o calor, ele era castigo. Uma punição para uma cidade que desafiou os céus com orgulhos demais e orações de menos. Os pássaros, eles se calaram há anos. Os rios, eles viraram sulcos de poeira. E o ar tremia de tão espesso, como se a própria vida hesitasse em respirar. A maldição do sol ardente
cobrava o seu preço todos os dias. Mas o que poucos sabiam é que havia algo oculto na luz. Um fio de destino invisível que amarrava a salvação ao sofrimento. E quando Márcia apareceu, sem sombra e com uma luz que não vinha de fora e sim de dentro, afinal todos souberam que o sol havia feito a sua escolha. Olá, senhor. Que maçãs tão vermelhas, quase perfeitas. Por favor, me dê as melhores, as mais doces, as que foram beijadas pelo sol. Como devo chamar você? Bom, me chamam de Márcia. E só. O resto ficou para trás, como tudo que não volta. Estrangeira? Alguns dizem que eu vim flutuando no rio, dentro de um cesto de palha. Outros, que eu fui cuspida pelo sol. Mas a verdade é que nem eu sei ao certo. Eu só lembro da luz. Creio que já tenho percebido os olhares. Sempre. São como agulhas escondidas em véu. Esse é o preço de ser diferente. Ser diferente aqui custa caro. Sim, para quem teme. E você teme? Claro que não. Mas você carrega algo que não pertence a este lugar. Cuidado! Quando o sol se for, o verdadeiro perigo começa. Mas o que você vê em mim? O futuro. Agora, siga para o sul. E lembre-se, o que brilha também pode cegar. Mas como? Senhor? Senhor, o que eu faço? Moço? Moço, como é que eu faço para chegar no sul? Olhem só. A mulher de que todos cochicham. É imprudente andar sozinha a essa hora. A noite não perdoa os que brilham. E vocês, por acaso, é que são o perigo? Mas por que vocês me trouxeram até aqui? Para que veja, para que entenda. Nós também fomos como você. Diferentes, escolhidas. Disseram que em nossos ventres crescia a salvação. Mas o que nasceu foram cinzas, silêncio. Fomos devoradas por uma maldição que nunca partiu.
E o nosso sangue ainda ferve sob esta terra. Mas e agora? Agora, você é a última. Última? Mas última de quê? A última de todas nós. A última semente. A única que pode quebrar o ciclo. Siga para o sul. Quando encontrar a cabana, reze 1/3 e 2 Aves Marias. E leve isso com você. É o tempo que nos resta. E lembre-se, o que brilha também consome. Monstro! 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 Você queimou essa terra! Você segurou meu filho! Vai embora daqui! Sofrimento eu faço! Eu faço! Não tem nada que você pode mate! fazer! Vai embora! Por favor, não me mate! Vai embora! Disseram que éramos a resposta, que nossos ventres trariam a salvação, mas o que carregávamos era o peso do sacrifício. Falaram que o fogo purificava, mas o fogo só consome. E agora? O fogo vive em nós. Fomos queimadas, junto às crianças que nunca nasceram. Promessas quebradas, esperanças devoradas. Nossas lágrimas ainda regam este chão. Nossas vozes ainda voam com o vento. Por que nós? Por que nossas crianças? Por que o sol ainda queima? Agora, somos sombras. Não mães. Não mulheres, mas fragmento de dor. E ainda estamos aqui. O preço da salvação é sempre alto, menina de luz. Onde há oferendas, há quem cobre o preço.
naquela terra, esquecida pelos céus, o casamento, ele não era apenas a união de dois corpos. Era um pacto com a terra que dava vida. Diziam que os campos, eles só floresciam ao som de promessas feitas no altar. Um ciclo antigo, repetido de geração por geração, que garantia colheita e fartura. Nos dias que antecediam, os risos, eles escondiam inveja. As canções abafavam os medos. E as flores espalhadas não celebravam. Disfarçavam o sacrifício. Nos olhos das noivas, esperava-se esperança. Mas o que se via era silêncio. E naquela noite, antes da união, o vento, ele pareceu prender a respiração. Como se o próprio tempo estivesse prestes a parar. Ai, menina. Se esse chão pudesse falar, já teria mandado um bilhete pedindo férias. Cada dia uma bagunça nova. Olha esse tapete. Tava limpinho. Agora para com essa tristeza. Me fala, vai. O que tá indo aí dentro? Você tá mais calada que passarinho preso em gaiola. Você sabe! Mas segurar tudo aí dentro, mocinha, não é bom. Só vai fazer você se engolir no próprio silêncio. Me mostra, vai. O que você vai usar? Eu pensei nesse aqui, que tem uma pedrinha azul. Esse, que é antigo. E esse aqui, que foi minha mãe que me deu. Mas ainda tá faltando algo novo. Ai, esse aqui é lindo. Pode ficar pra você? Ai, obrigada. Sua caixinha. Você arrumou? Sabe que sempre me salvou quando eu tava assim perdida? Dançar? Sim, como adivinhou? Maria! Como você consegue? Tudo fica mais leve quando você está perto. Porque amizade. Amizade é maior que casamento, é maior que tradição, é maior que qualquer coisa. Eu tô aqui, Vivi, sempre. Pedro! Pedro! Ai, Pedro! Pedrinho! Pedrinho! Aonde você se escondeu, Pedro?
se escondeu, Pedro? Ai. Pedro! Pedro! Ai, Pedro! Pedro! Ai. Te encontrei, Pedro! Pedrinho! Por que você se escondeu de mim, meu amorzinho? Ai. Deve ter cansado de você, né? Isso deve ser o quê? Um quarto? Quarto que nada, é o quinto marido dela. Quinto não, é o sexto, com certeza, irmã. Para, vocês duas! Eu sei quantos maridos eu tenho! E é o sexto! Amor de boneco, irmã. Tá vendo a loucura chegando nela? Ai, para com isso. Deixa o Pedro falar e ajuda a gente a arrumar a noiva, hein? Cadê o vestido? Já pegou? Olha, é esse aqui, irmã. Ai, tão bonito! Pena que não é pra nenhuma de nós. Mas imagina se a Bibi sumisse e a gente que usasse um desse. Eu disse isso, Marli! Para! Eu não quero me casar de novo. Eu já tenho meu maridinho. Boneco. Mas se bem, Pedro, que você ia me amar me ver nesse vestidinho, não é, meu amor? Para com isso, irmã. Amor de boneco, para, né? Vivi! Vivi, aonde você tava? Eu que tava preocupada com você, Vivi. Ai, colhendo flores. Ou dançando com a esquisita. Ai, se fosse. Ao menos ela não me julga. Não fala assim, Vivi. Olha esse vestido. Ai, que... Com esse véu. Fica tão lindo nela. Olha. Ai, Vivi, vai, se anima. Esse vai ser o momento mais especial da sua vida, Vivi. O mais especial pra vocês, sim. Pra mim é um pesadelo. Não fala assim, Vivi. Olha esse, vamos colocar o véu em você pra ver como que vai ficar. Olha que lindo. Olha, fica presente. Olha o eu. Irmã, a gente tem que cuidar da comida dos nossos convidados. A gente tem que preparar a mesa. Verdade, os docinhos. O molinho. O molinho. Eu posso fazer uma Um sobremesa. refrigerante. Olha esse aqui, ó. Olha, fazer Eu acho que- uma tortinha de será que abacaxi. tudo dá? Ai, dá sim, Será claro que que dá? dá. Ai, olha só. Poxa, Ai, irmão, você é. Ai, eu tô bem Irmão, gostoso você no é nosso estranha. estômago. Ei, Vivi. Quer fugir? À meia-noite tem missa no salão. A cidade toda vai estar lá. Se quiser ir, essa é a hora. Mas e a colheita? E meu pai, minhas irmãs? Leva com você. A colheita não precisa do seu sacrifício. São eles que querem acreditar que precise. À meia-noite, quando o sol dorme e o vento canta, a cidade veste a sua fé e os seus medos. A missa da meia-noite não era apenas um pacto, era um contrato. Um contrato assinado com a terra. Ele era assinado com orações e firmado com promessas. Diziam que era aqui, nesse campo, nesse salão, iluminado por velas, que a cidade garantia o seu sustento e a sua sobrevivência. Mas no fundo todos eles sabiam que não era por vela, que não era por medo que essas velas queimavam. E essa noite, o medo tinha um rosto
de mãe de sangue sacrifica-me, de sol e dor a terra chora, o colher vive do nosso ofício, que a luz nos tome, que o grão implora. Círculo aberto, prisão, prisão, que o sacrifício colha o grão, fogo crescendo e o corpo se apagando, se a lua chora e o vento vai chamando, de mãe de sangue sacrifica-me, de sol e dor a terra chora, o colher vive no nosso ofício, que a luz nos sobe, que o grão implora. Círculo aberto, final, prisão, que o sacrifício colha o grão, fogo crescendo e o corpo se apagando, se a lua chora e o vento vai chamando. Quando o primeiro sol nasceu, juramos alimentá-lo. Quando a lua o invejou, juramos acalmá-la. Hoje, oferecemos o que temos de mais precioso: fé, união e sacrifício. E sacrifício! Você, que foi escolhida, aceita teu lugar nesse pacto? Vivi, Vivi! Não! Ela não precisa aceitar nada! Você não tem lugar aqui, serva! Saia! Saia antes que as velas queimem por você! O sol não precisa de pactos! Não precisa de sacrifícios! Vocês mentiram ano após ano, com medo de encarar a verdade. A terra não morre pelo casamento de ninguém. O medo matou as mulheres da nossa história. E o medo continua sentado nesta mesa. Maria, o que você está fazendo? Protegendo você. Assim como você me protegeu quando ninguém mais me olhava nos olhos. Você é mais forte do que eles. Sempre. Cale-se, serva! O espírito não perdoa quem nega o pacto. Sem esse casamento, a colheita morrerá. Todos aqui morrerão! Vocês dizem que é o espírito que exige. Mas quem exige são vocês. Vocês escolhem o medo e o chamam de tradição. Eu não vou me casar! Naquela cidade, onde o sol queimava mais do que a própria culpa, o pacto, ele finalmente foi quebrado. O espírito que vagava pelos cantos, ele não era divino, era humano. O medo que aprisionava, a mentira que alimentava. E naquela noite, o relógio parou. E o tempo esperou. Porque às vezes, a coragem de dizer não
é o único milagre necessário.